there! Happy Wednesday! How are you? I hope you are all fine, guys. So, for today we have extra activity. Yes, I know you like it. So, let's have fun. Let's enjoy this. And let's remember the country we visited yesterday, okay? So let's see. Hey kids, how you doing? Wow, hope you're all fine. We are back and today we have extra activity. All right, guys. Remember we visited yesterday a different country. Yes, we went to Thailand. Lembra que a gente visitou a Tailândia ontem? Yes, we had a visit there to their culture, na cultura deles. Guys, that's amazing. Isso é muito bom. Wow, that's so good. Guys, so just to remember, nós fomos ontem para onde mesmo? Ah, very good, to Thailand. Aí a gente descobriu que lá tem muitas coisas interessantes, não é verdade? E lembra no texto que o texto falou que lá tem os elefantes são very important for them, são muito importantes para eles? Por isso hoje ele fica ali na Ásia, né? Lembra disso. Por isso hoje a gente vai falar sobre o Elephant Parade. É um desfile que tem dos elefantes. E é para isso eles colorem os elefantes, eles decoram com tecidos diferentes, eles fazem um monte de coisa interessante. E esses elephants, eles desfilam pelas ruas da cidade, na cidade de Bangkok. E lá eles fazem todo esse trabalho lindo de desenhos, pinturas. Eles também decoram com tecidos. Isso é cultural. Lá, para eles, os elephants são very, very important. É algo bem importante para eles. Eles dão muito valor e muita importância para os elephants. It's beautiful. Olha, cada uma decoração mais beautiful que a outra. Right, kids? It's amazing. It's fantastic. Eu amo elefantes. Acho eles tão lindos e fofinhos. Eles têm sempre que ser bem cuidados, né, gente? Não importa qual seja o animal, a gente tem sempre que tratar muito bem deles. We must take care of them. Alright? Yes, that's it. Olha só, eles são tão importantes que eles viram quadros, eles viram pinturas. Olha essa pintura. What a beautiful painting. Yes? It's amazing. It's so beautiful. This blue elephant with all these decorations. It's so beautiful. I love elephants. Do you like elephants? I love elephants too. Guys, what we are going to do today? O que nós vamos fazer hoje? Hoje o teacher vai dar uma sugestão para vocês criarem o seu elephant para Elephant Parade, tá bom? Da Tailândia. Então você vai desenhar um elephant, você vai decorar ele, alright? Todo no estilo que você quiser. Pode usar sua criatividade, usa o que você tiver, pode ser lápis de cor, canetinha, tinta, cola colorida, retalhos de tecido, restos de botão, de lã, de what you want, né? Olha só esses rabinhos que lindo, decorados com cordão de lã, com bolinhas também. Olha aí, gente, isso é amazing. Ai, eu tô louco para ir conhecer um Elephant Parade. Vamos caprichar, ok? See you in our Elephant Parade. Eu quero fazer a nossa Elephant Parade na nossa próxima aula online e ver todos os elephants, alright? Bye bye, guys. That's it, guys. Thank you so much. Enjoy, have fun, and then I'll see you tomorrow in our YouTube class. Bye.